Queridos, muitas das vezes nós passamos por lutas tão grandes, mas tão grandes, e são lutas travadas, lutas doloridas, tão grandes que inconscientemente mesmo nós achamos que Deus não pode nem resolver aquilo que nós passamos. E nós pensamos isso, querido, porque muitas das vezes nós ficamos fragilizados e cansados por conta disso. Lembra de uma vez quando Davi estava lutando, a Bíblia diz que ele já estava cansado, Davi já era já um senhor, e um gigante foi matá-lo com uma espadada, e antes dele matá-lo, veio um dos seus chefes do exército e executou aquele gigante. Às vezes a gente se sente assim, às vezes nós nos sentimos cansados de lutar, às vezes a gente se sente já esgotado. Pedro se sentiu assim, quando ele estava, antes de fazer a pesca maravilhosa, Pedro ele pescou a noite toda e não pegou nada, peixe algum. A Bíblia diz que foi amanhecendo o dia, ele já estava ali limpando as suas redes, quando Jesus chegou, pegou o barco dele emprestado para pregar o evangelho, e logo depois que ele pregou, ele falou para Pedro, vamos pescar. Pedro estava cansado, querido. Pedro estava frustrado, Pedro estava com fome, estava com sono, e a resposta de Pedro foi, Senhor, eu tentei a noite toda, eu não peguei nada a noite toda. Imagine de dia, né, Pedro pensando, imagine de dia, eu não vou pegar nada, e Jesus, vamos para o barco lá para o fundo. Tem coisas que Deus ele pede para nós que nós não entendemos. Deus ele manda os pescadores e com o barco lá para o fundo, e Pedro falou assim, olha, eu não peguei nada a noite toda, mas segundo a tua palavra, eu vou tentar mais uma vez. Talvez o que nos resta, querido, o que falta em nós, é tentarmos mais uma vez, mas não segundo as nossas forças, não segundo as nossas capacidades, as nossas habilidades, mas que nós possamos tentar mais uma vez segundo a palavra do Senhor, segundo a ordem de Deus. Quem sabe nos falta isso, nos falta a fé, de sabermos, querido, que nós possamos entregar os nossos problemas, as nossas dúvidas, as nossas questões, nas mãos de Deus e descansar. Dizer para nós mesmos, agora eu vou fazer em teu nome, Senhor. Eu já tentei de tudo e não deu certo. Agora eu vou tentar no teu nome. E você pode ter certeza que uma vez que você tentou no nome de Jesus Cristo, você entregou nas mãos dele, descansou, você pode ter certeza que nosso Deus ele vai te honrar. Ele não vai deixar você passar por vergonha. Pedro teve que voltar no lugar da vergonha dele e tentar mais uma vez. E lá no mesmo lugar da vergonha, ele foi exaltado. Deus ele quer fazer isso por você. Deus ele quer fazer isso com você. No mesmo lugar onde você passou vergonha, no mesmo lugar onde você foi humilhado, o nosso Deus ele quer exaltar você. Está preparado para isso? Vamos orar, querido, poderoso Deus, eterno Pai. Eu já quero, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, meu Pai, agradecer ao Senhor por essa grande palavra no dia de hoje. Pai maravilhoso, eu não sei se, meu Pai, da forma que os teus filhos estão, se estão se sentindo humilhados, se estão se sentindo traídos, rejeitados, envergonhados. Mas de uma coisa eu sei, Senhor, meu Deus, que nós aprendemos aqui, ó Pai, que nós devemos entregar tudo nas tuas mãos. E que certamente, meu Pai, o Senhor não vai nos desapontar. Não vai nos trair e o Senhor vai nos ajudar. Que nós possamos, ó Deus, entregar todas as nossas mazelas, as nossas frustrações nas tuas mãos e descansar, conforme a música, descansar. Que nós possamos aprender e que essa palavra, meu Deus, venha ficar gravada na tábua do coração dos teus filhos, para a honra e para a glória do nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém e amém. Querido, toma essa palavra, coloca na tábua do teu coração. Eu tenho certeza que Deus ele vai fazer grandes coisas pela tua vida. Amém? Um grande abraço e até o próximo vídeo.